Moldado na Dor 2. Acho que eu amadureci mais. Acho que eu aprendi muito falando do fisiculturismo, falando do esporte, eu também aprendi muito sobre a vida. Porque pra mim é um esporte que muda, que molda, na verdade, o caráter da pessoa, entendeu? Porque você tem que aprender muito sobre você mesmo pra poder lidar com essa rotina, com esse psicológico, com tudo que gira ao redor que pode te favorecer ou não em ser atleta ou seguir no seu objetivo. Da dor, eu extraí todo o meu fortalecimento para poder seguir em frente, né? Para quem está conhecendo a minha história agora, pode parecer repetitivo para algumas pessoas, mas eu sempre vou citar quando eu perdi meus pais. Em 2006, eu perdi meu pai, teve AVC, ficou paralisado na cama, então ele dependia de mim para poder fazer as necessidades, se manter vivo ainda. Porque ele ficou vegetando numa cama durante alguns meses. Minha mãe já tinha o braço paralisado de um AVC, então ela não podia cuidar, idosa. E quem tinha que fazer tudo era eu. Então eu era o cara que cozinhava, eu era o cara que ia no mercado, eu era o cara que dava 12 aulas por dia de personal, eu era o cara que fazia uma faculdade. Ainda tinha que ser o atleta, comer de 3 em 3 horas e treinar como eu treino até hoje. Então, de repente, por trás de um vídeo de treino, ninguém sabe qual é o bastidor daquilo ali que aquela pessoa está fazendo. Às vezes você vê um cara fazendo uma cesta, você não sabe o que levou, o que ele passou por trás até aquela cesta cair e ser bonita. Um jogo de basquete, talvez. Por isso que eu falo, todo atleta vai passar por problema. A diferença de o atleta se tornar um marco é o que ele vai fazer com esse problema. É como ele vai lidar com isso. 7 dias. Geralmente a primeira faço essa passada mais curta, só para dar uma alongadinha de leve, para dar uma aquecida, né? Porque a intenção da escada não é só o cardio, e sim a gente trabalhar o glúteo. Pra mim, cara, a verdadeira essência do bodybuilding old school é o significado de você fazer aquilo com verdade. É de você fazer como os melhores fizeram na época, e numa época que não tinha holofote.
literalmente viver por aquilo. Eu acho que todo ser humano ele tem algo por que viver. E você viver na sua essência, voltada em alguma coisa, é você personificar aquilo através das suas atitudes, através do seu ato. Por isso que eu falo, eu não pratico bodybuilding, eu sou o bodybuilder. Não o bodybuilder atleta, o bodybuilding em constância, em esporte, sou eu. Porque eu respiro, eu vivo e eu sou isso. O que significa isso que dia é hoje? Que... Eu ia lá. Significa isso. Isso significa isso. Oh! Uma batalha com os 90, com os 80. De volta aos 80. Mas a condição, né? Freak total. Waiting for my moment, it's now or never. Heartbroken and hopeless, it's now or never. Eu falei, um dia eu vou voltar aqui, vou final desse papo aí. E onde eu pisei, bro? Onde eu pisei, fui bonito nessa porra. É bom pra caralho. Eu passaria tudo de novo. Vamos passar aqui. I woke up with a vendetta this morning. Rising, shine the miles of my mind and I'm haunted. That's why while all y'all still yawning. My pride won't die till I'm dormant. Show me where the war at. It's death threats on my doormat. I'm selfish, I need all that. No accolade escape. See, I be sitting in the grave. For I be sitting in the cage. Ask Ali, what's the price of war? Ask God why mama made me poor. Ask police why they hunt me down. We fight to live and fight for sport. I tried to give, they asked for more. I backed away, they turn it back. Lifestyles and talent to the black. Back on the ropes, I must react. This is my story. Story, story, story. Yeah. Ano passado eu botei o dedo aqui e eu falei que ia mudar essa porra. Eu falei que ia mudar. E eu mudei. O dono, pode falar com ele. Tá achando que é celebridade. Não mudou nada. Nada, né? Mudou. E aí? Porra, porra. Cara. Então, eu conheci o Jorlan no começo dos anos 2000. Eu dava aula na academia no aeroporto, na Infraero. E ele foi através de um amigo que era aluno meu. Chegou lá muito determinado, treinando muito sério. Bem magrinho, bem magrinho, bem pequenininho. Mas eu via que ali dentro tinha algo especial. Chegou, né, irmão? Tu chegou, irmão, tu chegou. Não, tô com calmante aqui. Ah, calma aí, calma. Segura essa onda aí, pô. Segura essa emoção aí, segura aí. Tira aqui. Não, mano, o homem é o caralho. Nada mudou. Porque assim, eu botava algumas metas no treino e ele sempre queria um pouquinho mais. Não era aquele cara ansioso, mas ele queria um a mais. Né? E no final do treino, eu já tava lá, já ia inaugurar uma, minha academia, a minha própria academia em bom sucesso. Eu convidei ele, né, pra ir lá. E foi engraçado porque de pronto ele aceitou, né? E eu pensei comigo, só que lá é outra história. Lá é outro ritmo, ali era uma academia de associação. Marquei no horário de sempre, que é até hoje, horário de treino, meio-dia, horário sagrado. Só que ele chegou atrasado. E aí, né, não tem aldeia que manda ficar. Ele teve que ir embora. Falei, é meio-dia, não é meio-dia e 20. Aí ele não reclamou, não questionou, não nada. Foi embora. E eu falei, não tinha nada mais, era só um fogo de palha, mas no outro dia ele tava lá, meia hora antes. Entrou, recebia, puxei o treino, e aí a gente conhece o atleta pelo treino, né? É isso, demorou, né? Demorou, né? Oh! Não demorou não, vim no tempo de Deus. Chorando pra caramba aqui, cara. Não, eu falei, vou chegar tarde, porque ele vai fazer a caixa. Aí quando eu chegar, já tá dois bom. 2 quilos a menos. Legal. Entendeu? Deixa ele desidratar bastante. Né? Porque eu falei, não, deixa eu
Não é o momento. Quero agora. Ver ele contar quando ele chorava no banheiro lá. Agora não. Conta. Agora não. O Jorlan é uma mistura. Ela é uma mistura mais complicada, porque era um garoto virando homem já. Então eu tive que ser duro com ele. Muitas vezes. Muitas vezes. Porque fisiculturismo não é só treino. Treinar todo mundo treina. Né? Agora o comprometimento das outras 23 horas fora da academia que faz a diferença. Isso me chamou a atenção. E quanto mais eu cobrava, quanto mais eu apertava treino, dieta, mais ele respondia. Isso foi pra vida. E hoje em dia, ele chegou onde ele chegou, levando esse comprometimento. E eu me lembro que a praticamente... há mais de 20 anos atrás, ele falou pra mim, eu nunca vou te esquecer. Onde eu for, vou levar o teu legado. E eu tô aqui, cara. Como ele falou. Pode ver. Passava qualquer tipo de treino. Ele treinava com qualquer um, de igual para igual. Não tinha que tirar nele, botar peso, dar um coitadinho, não. Mas o mais importante do Jorlan não foi o estilo. Aonde o Jorlan ia, ele honrava o meu nome. Eu não me lembro um lugar que ele não tinha falado o meu nome. Eu me lembro do brasileiro dele, quando ele estava com o juvenil, que ele ficou 3 dias no ônibus, que ele me ligou chorando, falando, cara, o ônibus vai sair agora, ninguém me avisou. Eu falei, cara, o que você tem na tua casa? Ele, porra, tem batata, tem amino 2222, que é um aminoácido. Ele bota na bolsa e vai. Foi 3 dias de viagem. Batata e uma colher de aminoácido. Lá. Foi em segundo lugar no brasileiro. Você consegue imaginar hoje em dia isso? O atleta fazer isso? Qualquer um, não tô, digo, pode qualquer um fazer isso. Ninguém faria isso. Quando ele chegou em Ohio também, a primeira pessoa que ele me ligou, foi assim, aqui, negão. Nós chegamos aqui, Ohio. E é isso que me chama a atenção dele. Eu já pensei nisso várias vezes. Se eu tivesse uma máquina do tempo, pudesse voltar e falar comigo mesmo. Vira e mexe, eu vejo uns filmes, eu penso nesse negócio. Cara, eu acho que vai ficar... Não sei se vai ficar clichê, mas eu ia falar assim... Vem cá, garoto. Acho que eu ia me esconder, sabe? Botar uma máscara assim, chega aí, quero falar contigo uma parada. Continua. Aí ia ficar assim, mas continuar o quê? Só continua. Que a vida vai te presentear. Só não mude as suas atitudes. Até as erradas. Porque elas vão te fazer aprender e ensinar os outros, o que de repente não se deve fazer também. Porque com o erro a gente aprende muito. Então se fala assim, Jorlan, você queria tirar alguma coisa? Não. Não queria trocar nada. Eu queria fazer tudo igual, repetir todos os acertos e todos os erros. Porque eu aprendi com cada um deles a ser quem eu sou hoje. Rio de Janeiro, Brasil. Tem uma pessoa aqui que você vai adorar conhecer. Como eu tô de dieta, não veio o bolo, mandei no peso.
Tá bom. Tá? Posso colocar na dieta também? Meu bolo. É. Não, você lá, Jorlão é uma rocha. É um cara que ele foca no que ele quer e ele batalha muito. Ele não se deixa perder o foco, sabe? Se desviar. E ele passa muito isso pra mim e pra Janine. Sabe? Quando a gente tá junto, ele chama atenção, ele briga. Sabe? É isso que você quer pra daqui 10 anos? Você tem que se cuidar, não sei o quê, sabe? Ele chama atenção e ele fala a realidade. O meu contato com o Jorlão foi... Eu já tava adulta, né? Eu tava pra casar. Ele chegou, né, grandão, uma regata branca. Foi um dia bem legal. E aí, quando ele chegou, baixinho, todo malhado, eu falei, meu Deus! Porque a gente não conhecia essa história dessa área dele. Tínhamos até meio que bodybuilding, sabe? Aquela coisa, os caras que ficam de sunguinha no palco. Hoje em dia a gente respeita muito a história dele, porque ele passa muito isso pra gente. E aí? Cadê o presente? Esse ano foi cheio de descobertas pra mim. Que foi o descobrimento de 3 irmãs, né, que eu tenho, que eu, pô, pra mim era filho único até hoje, nunca, né? Ah, não sei, não tem ninguém, todo mundo, pô, tu não tem irmão, filho único é maneiro, né? Eu falei, é maneiro, não divido nada com ninguém, que tá tudo certo. Aí depois vem logo 3 de cara, né, de uma vez só assim, eu, pô, fiquei apaixonado, foi uma sensação muito boa, tive a oportunidade de conhecê-las, e isso eu devo a uma pessoa, né, que é a minha tia Sônia, que me ligou, que me procurou, por circunstâncias de vida, né, o desencontro foi acontecendo, né? Mas até que o Papai do Céu foi lá, tocou na cabeça de cada um e ajeitou, que fez ela me ligar, eu responder, pegar o contato dela, ir até o trabalho dela, pra gente poder fazer esse encontro. E a partir desse encontro, eu consegui encontrar minhas irmãs, né? Fazer esse laço familiar, né? Tirar pesos, tirar dúvidas, né? Porque assim, pô, eu tenho 28 anos, não sou nenhuma criança, né? Então, todo mundo quer saber a sua origem, todo mundo quer saber de onde vem. Então, pô, eu preciso disso também. É uma pessoa de coração bom, sabe? Então, assim, é o que eu mais admiro nele, é basicamente isso. É o coração bom, apesar de todas as porradas que ele tomou na vida, ele consegue seguir de boa, com o coração bom, sorrindo, sabe? Sem achar que o mundo... Que tem que ficar contra o mundo, não. Cara, a personalidade do meu irmão é assim, única, forte. É um cara ultra mega resiliente, sabe? A cada dia, mesmo eu não tendo contato direto com ele, eu tenho contato com ele nos meus treinos, através dos posts e dos vídeos que eu escuto. Ó, você falou comigo ontem frio, hein? Eu fui pensando nessa. Falar sobre Jorlão é falar sobre a minha vida, é falar sobre o fisiculturismo. Eu posso dizer que eu aprendi muito com o Jorlão, né? O Jorlão é uma pessoa, um atleta muito diferenciado, não tirando o mérito de nenhum atleta. Mas você vê o que ele tem e o que ele carrega com ele é único. Pude enxergar isso quando eu comecei a treinar com ele, né, há anos atrás, até na academia do Marquinhos, a gente chamava de Brooklyn. Então ele com o hip hop alto dele e ele gritando, vambora, vambora. Então eu posso dizer que eu cresci muito ali. E ali que eu fui sentir o que é uma essência, né, do treino, do fisiculturismo. Apanha, apanha, mano. É assim, é assim. Depois de tantos anos. Depois de tantos anos, é assim. Foi assim, tinha cabelo assim, ó. Agora eu reconheço ali. Já deu cabelo, mano. Se eu tivesse que trabalhar, ia lá buscar ele. Não, desculpa. Tá bom, tá certo. Depois que eu vi esse crescimento do Jorlão, né, eu, tipo assim, não é questão, não é que eu me surpreendi, né, mas assim,
eu vi esse processo dele, né, desde pequeno, essa vontade dele assistir aqueles vídeos, né, e, tipo assim, a garra e a vontade que ele tinha de crescer, sabe? Ele passou muita dificuldade, né, em relação ao financeiro e em relação à família também, né? Ele sempre foi muito sozinho e o que, tipo, o que acolhia mesmo eram os amigos, né? Dele, todo mundo na casa dele, todo mundo ia pra lá, aquele quartinho lá com a porta com alicate de pressão, né? Muitas vezes eu fiquei lá a madrugada toda, só saía tipo 5 horas da manhã, virava a noite lá e todo mundo ia pra lá, pra casa dele. E sempre vendo os mesmos vídeos, gente, você não tem ideia. Sempre vendo os vídeos, toda hora a mesma coisa, não tinha novidade. Então, eu estava presente no primeiro campeonato de Jorlan, estava grávida. E esse primeiro campeonato foi... Meu filho hoje em dia tem 21 anos, né? E eu fui nesse campeonato dele, estava super empolgado, foi no Asa Branca. Então, tipo, tava todo mundo eufórico, no posto de gasolina, os carros se encontrando, para todo mundo pro Asa Branca. E aí chegou lá, cara, eu grávida vendo hoje. Ele, naquele dia que ele foi pro Asa Branca, ele foi em segundo lugar. Aí todo mundo achou mó injustiça e tal. Mas ele ficou feliz, super feliz. Tipo assim, eu tenho o maior orgulho dele, eu acho que... Tipo assim, ele lutou, né? E acho assim, que é isso, Deus faz as coisas, né, na hora que tem que ser. Faz as coisas certas, sempre. Ele é foda. É um cartão de banco? Fazer dinheiro? E olha lá. Eu e tu? Ai, aqui, ó. Aí, ó. É meu sobrinho. Gostei dessa, hein? Tem que mandar uma frase pra você, do seu tamanho. Deixa eu ficar muito grande. Vou botar 50 de tudo. Qual é, Big? Eu e o Nex tem um presente pra tu também. Qual é? Olha, garoto. Aí a gente não ia deixar passar, né? Aí sim, hein? Cara, eu conheci o João na adolescente. Eu comecei a malhar muito novo ali. Praticamente 11 anos você teve na academia, e aí 12, 13 anos. Ah, cara, a gente começou a ter um laço muito de irmandade, assim, de todo dia estar junto, né? E na época, às vezes a gente programava de estar na casa dele e ver um DVD, porque não tinha YouTube, né? Então, eu ia na casa dele e via um DVD, porque o meio de acesso à informação era muito escasso. Então, eu ia, às vezes, andando até a casa dele, que era um tempo de 40 minutos, aí da onde eu morava, ia ver um DVD, depois a gente ia treinar na academia, que era mais perto da minha, que era perto da minha casa. Então, voltava 40 minutos, 30 minutos, para depois treinar, e voltávamos pra casa dele assistir DVD. E nesse período, que no caminho se formava amizade, no caminho pro treino, mais ainda, né? A gente ia compartilhando sobre coisas da vida, então, meus momentos difíceis, na escola, ele, na família, ele com dele também. Então, nesse período que a gente ia dividindo situações desafiadoras que a gente ia vivendo, financeira, emocional, familiar, que ajudava a gente a ter mais ainda essa questão no treino, porque toda dor, eu acho que na época que a gente tinha nessa questão de adolescência, a gente levava pro treino, né? Então a gente deixava o treino meio que curar a dor que a gente tinha na vida. Pra mim, o João é um irmão, cara, assim, é um irmão mesmo, né? Um irmão que eu não tive sangue, mas que eu tenho prazer de dizer que é um irmão, assim, pra mim, né? Que é um cara que eu posso compartilhar a vida, um cara que eu posso dividir momentos, um cara que a gente divide, tem muitas histórias difíceis, mas também muitas histórias engraçadas, muitas coisas, vitórias, né, cara? Sonhos. Esse aqui é uma manhã, a gente tinha conversado, falei, cara, esses são os caras lá de Figueira todo dia, olha aí, olha aí. Esse aqui é o puro. E esse aqui tem uma história maneira. Esse não tem não, né? Tem? Eu perguntei pra Andréia. Não tem. Não, mas, 5-2, pô. Vai ter uma ou vai sair. É 36? Não, quem é? Não, não.
Presente é presente, filho. Ó. Ah, a gente consegue trocar, talvez. Consegue, consegue. Consegue? Consegue. Ah, então bora. Espero que gostei, obrigado. É isso. Obrigado. Acontece. Aí, pessoal. Caiu, até emocionou. Emocionou. O microfone até caiu. Então, assim, no ano que eu comecei a treinar em 84, o João Lange tinha um ano de idade. E eu fiz educação física, me formei em educação física, eu dava aula numa academia lá na Ilha do Governador, que a gente é do mesmo lugar, né, da mesma terrinha. E essa academia ficava na rua ao lado das casinhas, que era onde o Orlão morava. É, essa academia era foda, cara. Essa academia era tão raiz, que você, quando se matriculava, você ganhava uma antitetânica na matrícula. Tudo enferrujado, então assim, os marombas, todos treinavam lá. E o Jolan era criança, nem treinava. Acho que ele começou a treinar, ele já tinha uns 14 anos, uns 4 anos depois. Ainda ficava corrigindo ele, porque ele era mó pirulito, assim, sabe? E assim, ele não era esse cara que ele é hoje. Ele já foi frango desgraçado. Eu, hein? Ó, o Jolan, eu vou assim, valeu, meu amigo. Não, você quer ser amado, fala pra ele. Não, olha só. Valeu, meu amigo. Obrigado, vou ter um coração não, aí. Não, é porque só pra disfarçar. Disfarçar, entendeu? Porque assim, antigamente era assim, porra, Joe, valeu. Pô, mas 6:30 da manhã eu tinha acabado de acordar. Porra, Joe, valeu. Valeu, jovem, valeu, jovem. Não, aí eu falei, não, tá tudo certo agora. Pô, mas eu achei o meu amigo mais... Pô, meu amigo, meu. Generalizado. A gente só... Defendendo? Tá te xingando, mano. A minha história com o Jorlan, né, a amizade com ele, iniciou há muitos anos atrás. Meu pai, ele teve um AVC e houve sequelas e tal. E nesse momento eu conheci o Jorlan, né, na academia. E uma vez eu cheguei lá para malhar, cheio de problema, pensando no meu pai internado, cheio de tubo. E eu, pô, tava lá malhando e chorando, cara. Tava malhando e chorando, pensando na vida. Porra, a gente já se conhecia de vista, né, mas não aquela amizade. Tudo que eu passei, né, ele passou antes, e ali ele foi me dando os bisus das coisas. E assim que começou a nossa história, né, cara, de amizade ali, de irmandade. A primeira vez que ele entrou na academia, a gente já se conhecia do colégio. Gente, sempre treinando, ele treinava na pracinha, jogava futebol, eu sou de uma geração um pouquinho mais velho que ele. E nesse dia, da primeira vez que ele entrou na academia, eu pedi pra ele me ajudar no supino reto. E eu, novo, botei lá 40 quilos no supino, achando que estava pegando muito. E ele foi me ajudar e prendeu o dedo na academia. Cortou o dedo, não quis falar pra ninguém nesse dia. Se escondeu no banheiro, porque depois a gente ia ficar sacaneando. Ele, novo, começando, prendeu o dedo, se machucou, não sabia nem ajudar a gente. E hoje em dia eu trabalho com fisioterapia, porque ele me incentivou muito. Lá atrás, quando eu só dava aula, ele me mostrou que o caminho era trabalhar com atleta, era fisioterapia no esporte. Aqui, pra tirar foto comigo, aí falou, vamos tirar outra que meu braço ficou muito fino. Puta que pariu, mas ó, mas a foto não faz milagre, mano. A foto faz milagre, tem que fazer pra cima. Já é fino, já é fino. O frango desgraçado, né, mano? Vacilão, vacilão. Vacilão. Como é que eles estão comprimidos aqui que eu tenho aqui dentro? Essa conexão veio lá nos anos 2000, que eu já tava competindo. E aí a gente realmente se conectou mais nessa amizade, que eu falo que não é amizade, cara, porque se talvez eu tivesse um irmão gêmeo, talvez não fosse tão parecido, dá vontade de chorar, comigo como ele é. Porque eu acredito que exista conexão de alma entre as pessoas. E as almas gêmeas, elas não são só casais. Muitas vezes são irmãos ou aquelas pessoas que a gente cruza do nada o caminho, né? Então eu vi essa trajetória toda dele. Eu fico assim... porque eu fico muito feliz de onde ele chegou. Ele... teve uma época, eu tenho uma loja de suplemento, e ele não tinha patrocínio de nada. Então as empresas colavam com ele, ficavam um tempinho, davam um pouquinho de suplemento para ele e vazavam.
Ele já tava morando em Brasília. Eu falei pra ele, velho, vem no Rio, vai lá na loja, escolhe o que você precisar, o quanto você precisar, que a gente tá junto. E aí ele me deu umas camisetas dele pra vender, pra ajudar ele. Custava R$70 a camiseta. Eu vendia as camisetas, não peguei nada, claro. E depositava o dinheiro pra ele. E um dia ele falou pra mim, cara, eu não tenho dinheiro pra botar crédito no celular. Cara, você é foda, eu vou chorar o tempo todo. É muito forte pra mim isso. Ele um dia, a gente fez uma live. E ele falou assim pra mim, eu nunca esqueci isso. Eu vou ser sempre por você. Isso foi, cara, a maior prova de amor, assim, que pode existir. Cara, o Jorlan é o irmão que eu escolhi pra minha vida. Ele é família pra mim. Jorlan é família. É difícil a pessoa que se alimenta da dor conviver na paciência. Né? Eu sou assim. Então, como eu sou, posso falar que eu passei dor a vida inteira e me alimentei disso, e isso fez com que eu virasse o que eu sou hoje, quando eu me pego numa zona de conforto, me dá pânico. Me dá medo. Que alguma coisa vai dar errado em algum momento. E eu já estou esperando que dê errado alguma coisa, porque quando der errado, é aí que eu vou acordar. É aí que eu vou dar o primeiro soco. Como há 20 anos. Tá uma vírgula aí, não vai pegar mal. Fuma 20 anos. Depois que a fila nunca mais engrossa. É velhice essa porra. Vamos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1
O que eu considero fazendo parte da minha caminhada, embora a gente esteja muito longe hoje. Porque esses anos juntos foram muito sólidos e são eternos. Então, eu falei uma vez, porra, sozinho a vida toda, porque é um sentimento solitário quando você está embaixo do peso. Porque você tem a sensação que ninguém pode te salvar. Mas o que eu também aprendi é que quando você abraça o espírito da coisa e o espírito daqueles que estão com você, você nunca deixa de estar só. Por isso que várias vezes treinando eu escuto a voz dele no meu ouvido. E hoje parecia que era só mais um dia de treino. Porque do mesmo jeito que ele falou, eu escutei ontem, eu escutei anteontem, eu escutei ano passado, eu escutei ano retrasado, eu escutei em Phoenix, eu escutei em Vegas, eu escutei na Áustria, eu escutei em Dubai, eu escutei a voz dele. Então, e hoje, tendo esse carinho todo das pessoas, eu passando pelo Brasil inteiro viajando, recebendo essa energia da galera, eu posso dizer de verdade assim, não tô sozinho. E não é só por mim, acho que é por vocês também. Fazer parte da base Aldeia para mim é uma responsabilidade muito grande, ainda mais sendo o primeiro atleta escolhido pelo Jorlan, né? Porque o Jorlan foi a minha primeira referência com o Batalha dos 80, foi o primeiro contato que eu tive com o bodybuilding brasileiro. Então, você sempre assistir o seu ídolo nas telas e ter a oportunidade dele te mostrar o caminho, dele realmente acreditar no seu potencial para passar os ensinamentos dele, é para mim uma parada que realmente sempre foi um sonho e hoje se tornou uma realidade. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fica. Bem. Porque eu nunca me imaginei aonde eu tô, sabe? A lição mais importante que eu aprendi com o Jorlan foi não demonstrar dor, independente da situação, e continuar firme. Continuar firme independente de tudo que tenha acontecido, porque a gente é um esporte de doido, mano. É um esporte doido e, tipo, irmão, só faz, não olha pra trás e só podia ter o caminho, tá ligado? Vamos lá. Isso, da força do ódio, cara. Vamos. Vamos. 9, isso aí. 8, 7, 6, 5, isso. 4, 5, 4. Nessa porra, caralho. Bora, vem comigo. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 5, 4, 3, 2, 8. Bora, vem. Bora, mulher. Seu. Vamos, é a última. Não pensa, não pensa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai. 5, 4, 3, 2, 4, vai. 4, 3, 2, tirou. Vai. Conquistado. Não compra na farmácia, não. Conquistado. Respeito e conquista. Pra mim, fazer parte da base Aldeia é realmente uma conquista, porque eu não me imaginava nesse ponto, assim, ter alguém muito importante, né, que é uma inspiração pra mim, confiando em mim. E até, por exemplo, eu, assim, sendo menina, né? Eu fui uma das únicas meninas que foi escolhida por enquanto pra ser da base. Então isso é não só uma pressão a mais, mas também uma realização. Porque meio que foi visto alguma coisa em mim, assim, que chamou mais atenção. Então eu quero que pudesse, assim, representar da melhor forma e também inspirar outras pessoas com isso. Tá indo com medo,
errado agora, mas vai. Sofreu não, viado. Tentar, né? Sim. Mas aí, quando eu comecei o treino, começou lá no extensor e tudo, aí eu fui indo, né? Tipo, eu falei, não, eu vou acompanhar até o fim, eu tenho que dar meu máximo aqui. Só que aí isso foi passando, e foi um dos últimos exercícios ainda, que foi o hack dos 400 quilos. Porque assim, eu já tava conseguindo acompanhar muito bem, tipo, o treino todo, assim, realmente tava dando o meu melhor que eu podia lá. Só que aí tava logo um dos últimos exercícios. E aí eles foram aumentando a carga, aumentando, me perguntando se eu ia encarar, como que ia ser. Mas aí eu, tipo, eu na minha cabeça, né, eu fiquei, não, eu já cheguei até aqui. Isso é uma coisa que é muito pra poucos. Eu tava sendo, acho que eu fui a primeira menina convidada pra treinar no canal do Jorlô. Dois. Três. Aí, ó. Quatro foi. Quatro, quero oito. Vamos. Cinco. Vamos. Seis. Sai oito. Vamos. Sete. Mais um. Vamos. Boa. Sem reação. Um tratorzinho. É, mano. O bagulho tá doido pra vocês aí, hein? 16 anos aqui, viu? Quando eu fui gravar o primeiro vídeo de treino com o Jorlan, foi um treino de perna pro canal dele. E assim, era um treino literalmente com o Jorlan, não era um que ele ia me passar treinando. E aí eu fui muito com esse pensamento de eu tenho que dar meu máximo, porque eu vou estar lá, do lado, tipo, lado a lado com uma pessoa que eu admiro muito. Então eu realmente tinha que dar o meu melhor, pra passar a melhor impressão possível também, porque foi a primeira oportunidade que eu tive. Primeira tentativa foi. Sai assim falando, gente. Ela sai desse jeito. Calma, Little. Meu filho, Little. Me dê força. Me dê força. Você tem uma missão longa. Bom, nossa, hoje foi, cara, foi um treinão muito legal. Pra mim foi até um gás. Porque, cara, eu tô com 40 anos. Nossa. Vem treinando pesado nos meus últimos 25 anos, igual um monstro. Então, quando eu vejo a nova geração chegando, isso me motiva. Porque tem gente que tá pulando fogueira. Tem gente que não quer nada, eu sei disso. Mas quando me deparo, no caso da Amanda, 16 anos, cara, acompanhou o treino, Rodrigo tá de prova, Little também. A gente treina junto todo dia os três. A gente já se deparou com algumas pessoas também. E a gente, no tato, a gente sabe quando é diferente a parada. Cara, a Base Aldeia, pra mim, é um projeto que é... Não vou falar nem inovador, pode até ser. Mas é, eu considero como cuidado. Por que um cuidado? Porque eu comecei a perceber, ao longo dos anos, que a procura pelo esporte aumentou demais, mas o preparo mental pra isso diminuiu muito. Na verdade, ele não existe. Então eu falei, cara, tem que ter alguém que faça um papel meio que psicológico em cima dessa garotada, mas que tenha vivido as coisas de fato. Diferente de um profissional, que merece todo o respeito, né? Só que é difícil você ter um profissional que tenha passado por todas essas fases que o atleta vai passar. Então, até uma questão de identificação. Porque o atleta, ele vai chegar pra mim quando ele estiver com fome, o atleta novo, vai falar assim, pô, cara, eu tô mal com a minha namorada. Não, eu também já passei por isso. Faz isso, isso, isso. É assim, assim, assim. Fica assim, assim, assim. Pô, meu pai tá doente. Cara, vem cá, eu passei por isso. Ó, a mentalidade que você tem que ter é assim, assim, assim. É desse jeito. Minha mãe, não sei o quê, meu cachorro morreu, fiquei desempregado, perdi dinheiro. Tô com menos aluno, mudei de endereço. Tudo isso eu passei. Então é mostrar pra eles que a vida não é fácil, que ser atleta não é fácil, mas que mesmo que você passe por certas dificuldades, é possível. E que isso é comum. A dor se torna comum quando você tem um objetivo grande. Então eu tinha um objetivo grande. Era o Mr. Olympia? Não, nunca nem pensei em chegar perto disso. Mas eu sonhava em vencer na vida. E acredito que todo menino hoje, ou menina que está começando, ou no fisiculturismo, ou em qualquer carreira, quer fazer sucesso. Ou ser relevante. Ou viver disso. Ou simplesmente se sustentar. Só que ela tem que entender, como pessoa, que dentro desse desenvolvimento, dessa trajetória, vão ter altos e baixos. Nem sempre eu andei de avião. Eu já fiquei 3 dias dentro de um ônibus.
tomando só aminoácido. E tô aqui. Então, o que que ela não pode fazer? É isso que eu sempre coloco. É igual quando eu tô com um atleta no backstage. Porra, tô cansado. Eu sei. Segura que vai dar bom. Fica aí. Relaxa, senta agora. Não, levanta, aquece. Não, come um negócio. Não, toma uma água. Não, não faz isso. Por quê? Por causa disso. Então, essa base que dá a sustentabilidade também para ir pro próximo nível. Porque numa hora dessa, às vezes você vai ter uma pérola na mão. Se não tiver uma cabeça de diamante, vai virar rocha bruta. Vai voltar para trás. Então, fazer esse processo de base e ter essa estrutura, oferecer, na verdade, essa estrutura, para mim é o meu maior legado que eu posso deixar, minha maior herança, que é a cabeça. O shape, cada um vai ter o seu. Título, cada um vai correr atrás do seu. Mas é o que eu falo para eles. Se um dia vocês procurarem qualquer outra pessoa para trabalhar, que é comum e é normal, do desenvolvimento também, vocês estão preparados psicologicamente para qualquer coisa. Então esse é meu trabalho. Esse é meu, eu considero até o meu dever. Porque se eu não conseguir mudar a cabeça de alguém, cara, não tem nem por que eu estar aqui. É, hoje foi... hoje foi um remake na minha cabeça de 20 anos atrás, que é exatamente, era o mesmo sentimento, de entrega, do começo ao fim, entrega, entrega, fazendo não é entrega só no treino, é entrega para a próxima série, para cada repetição que ele faz. Isso aí é muito dele, já vem nele, está no DNA do Jorlan. Como falei há pouco tempo agora no podcast, nasceu com ele, no DNA. Dá para ser passado isso? Dá, mas vem muito dele, do espírito dele. Então, hoje o treino agregou mais para mim que para ele. Hoje eu tive um prazer de me renovar aqui, porque estava faltando isso entre a gente, né? Essa troca tão intensa de treino. E eu vim pensando assim, será que ele vai dar o melhor? Né? Eu ainda tive essa dúvida. E como ontem ele deu o melhor, hoje ele deu o melhor e amanhã ele vai dar o melhor. Isso é o Jorlan Nascimento. Esse é o Aldeia Neguinho, que vocês conhecem aí. Esse é o fechamento. Fechamento de uma história, entendeu? Que, cara, esse cara vai crescer muito. Quem puder apostar nele, sabe, aposta, porque é muito espírito de guerreiro ali, cara. E se você não compra laboratório, suplemento, em lugar nenhum, cara, você nasce com esse espírito de guerreiro. Ele tem. É o Aldeia Neguinho que ele ajudou a construir. Falei isso no podcast, vou repetir agora. Cada frase, cada exaltação, cada raciocínio tem um pouco de Luiz Roberto Celestino. Formar personalidade, formar caráter para poucos. Esse cara fez isso comigo. E hoje eu tento fazer isso com os demais. Se eu vou conseguir, eu não sei. Mas eu vou continuar tentando. Porque eu sei o quanto o esporte, isso aqui, o peso, o ferro, ele pode mudar ou te dar uma vida nova. Me deu tudo que eu tenho hoje. E eu falei no podcast, vou falar agora de novo. Se eu tenho tudo que eu tenho hoje, se eu não tivesse conhecido ele, vocês não conheceriam o Jorlan Vieira, talvez. Pode ter certeza disso. Por isso que eu costumo dizer muito, faço um momento de reflexão para as pessoas. Se algumas pessoas não tivessem existido na sua vida, onde é que você estaria agora? Aonde? Pega 5 pessoas na sua vida, exclui completamente do teu mapa. Quem seria você? Agora. Se tirasse esse cara da minha vida, eu não sei se eu teria essa garra, se eu teria essa disposição, por mais que isso tenha nascido comigo. Mas ele fez despertar. Ele abriu a jaula do tigre. Ele fez do tigre ter vontade de ir pra rua, de ganhar a vida, de fazer o que tem que ser feito. Então é tentar levar isso, é que eu faço os vídeos gritando, xingando, dando esporro, goste ou não, eu vou continuar fazendo isso. Só que uma coisa eu aprendi, e aprendi com ele. Poucos merecem isso. Poucos merecem isso. Por isso que poucas vezes hoje você envolveu falar o nome de algumas pessoas. Porque não merece. Não merece.
é doar muita pérola pra quem não enxerga o ouro e o diamante, só lata. E eu espero que quem escute e absorva, pegue isso e transforme em diamante. Porque eu tenho certeza que é assim. O diamante, ele é uma pedra bruta. Pra brilhar, ele tem que ser lapidado. A lapidação é na porrada. Se eu sou isso aqui hoje, é porque eu apanhei demais. Apanhei muito. A vida me ensinou a ser forte. A vida me ensinou isso. E esse cara colaborou também pra isso. No momento, ó... Quem tava comigo quando meu pai morreu treinando? Foi ele. Quem me tratou do mesmo jeito que me tratou hoje, com o pai sendo enterrado ontem? Foi ele. Isso é frieza? Não, isso é objetividade, parceria e discernimento. Faz o que tem que ser feito porque já foi. É o agora, meu irmão. Não vai haver o amanhã. Aprendi com ele. Porque se ele me criasse um molenga, eu seria um borra bosta. Um bunda mole. Mas ele criou um sujeito homem. Então, por mais qualquer tipo de erro que eu possa ter cometido na minha vida, foi querendo acertar. E acertar também em nome dele. Em nome do meu pai que morreu, da minha mãe que morreu. Então, julgar, falar qualquer coisa é muito fácil. Ser eu é muito difícil. Porque ontem eu fui dormir às 4, eu acordei às 7. Eu tô aqui e só tomei um whey. Eu não comi nada ainda. Ontem acabei o treino, eu tomei só um whey também. Eu tô aí. E não tem 20 anos mais não, viu? Porque se tivesse, eu não sei não, viu? Se tivesse 20 anos, era Olímpia. Olá. Hoje pela manhã, fui fazer uma seletiva de emprego na área da, de TI. Inteligência da informação. Opa, boa. Na área de TI. Tinha mais 3 pessoas. A psicóloga pediu pra cada um falasse de um ídolo. Quando chegou na minha vez, citei você. Caralho. Porra. Show. Citei você. Porque você sim é um vencedor. Um guerreiro. E quem eu me espelho. Quando você subir no palco, mostra por que você veio. Faz tremer o chão, guerreiro. Caralho. Porra, maneiro. Porra. Caraca. Vou responder agora. Sem palavras. Pra você. Meu amigo. Eu, às vezes eu até paro pra pensar e falo. É, qual é a missão do Jorlan? Né? Será que é ser Mr. Olímpia? Não é. É ser pró? Ele pode ser pró. Mas ele não veio ao mundo, de repente, pra ser pró. De repente, ele veio ao mundo pra isso aqui. Pra fazer com que as pessoas acreditem em si mesmo, em cada dia mais. E fazer com que elas se tornem pessoas melhores. Então, o que, que um cara que vai fazer... É, prova pra uma... um concurso desse, um emprego. O que, que tem a ver com bodybuilding? Não tem nada a ver com bodybuilding. Mas tem a ver com a vida. Tem a ver com a garra que eu impus, tem que ver com o sofrimento que eu passei. E independente de qualquer coisa, eu pisei aqui. Tô aqui em Columbus hoje, na terra do Arnold Classic, que porra, pra mim sempre foi um sonho. Mas... Quem sabia que eu ia chegar aqui? Quem sabia que eu ia ter fã? Eu nunca busquei isso. Eu sempre busquei o resultado final. O que, que é o resultado final? É chegar aqui? Não. É chegar aqui e partir pra próxima. É chegar aqui e partir pra próxima. Porque não tem um final. É que nem, pô, se for assim, então a carreira do Phil Heath acabou. Ele é Mr. Olympia, não tem mais o que ganhar. Ele ganhou o Mr. Olympia, ganhou o Arnold Classic profissional. E agora? Não, agora é continuar mantendo. E agregando mais coisas. E trazendo mais gente. E ó, e as pessoas vão movendo, isso é vida, isso é empresarial. O que que é ser um grande bodybuilder? Não é ganhar um grande campeonato, é ter uma grande trajetória. Seja dolorido, seja sofrido, eu acho que você está conseguindo chegar onde você quer chegar, que é transformar pessoas. E isso
é o seu Olímpia, é o seu troféu. Claro. Troféu maior. É transformar vidas. Como eu ajudei a transformar, ou a motivar, ou a acordar aquilo que ia existir dentro de você, hoje em dia você faz essa molecada aí, a base, como você falou. Porque realmente é a base pro esporte, é a base pra vida, é a base pra tudo. Porque não se trata aqui de moldar corpos, moldar a história de vida. É isso que a gente tenta mudar. Poucas pessoas vão entender, poucas pessoas vão entender. Mas o que se trata aqui é caráter, honrar. Não digo honrar pai e mãe, não. É honrar o seu nome, a sua palavra. Quando você faz ali, como eu falei com ele, faça 8, faça 12. Ele fez 8, ele fez 12. Ele falou que ia fazer, ele fez. E se ele se comprometer com qualquer tipo de projeto seu da base, ele vai honrar isso. Porque é o nome dele, é a honra dele. E cada vez isso é mais difícil acontecer. Então quem hoje em dia tem o privilégio de passar por isso, passar pela base, a molecada daqui, que eu vejo que treina com seriedade, tava o outro ali comendo na hora certa, porque já tá embutido dentro dele. Que a performance não é só aqui. É na alimentação, é no descanso, é no comprometimento com o trabalho. Então, Jolan, se eu tinha que fazer algo certo, eu tenho plena certeza que eu... que eu acertei, porque ninguém é melhor do que você pra me representar. Eu falei que ia fazer isso. Há 20 anos. Eu falei que ia fazer isso há 20 anos atrás. Eu falei, aonde eu pisar, eu vou levar o seu nome. Eu falei isso. Hoje, eu quero que eles entendam isso. Mas não é pra levar o meu nome, é só pra compreender o que é honra. Que não é uma coisa que se compra, não é uma coisa que você... você conquista e você honra, você bota o seu nome, você carimba, é diferente. Porque eu falei no podcast, eu honro o Denis, passou pela minha vida, foi essencial, mas quem eu liguei quando eu tava lá no Pro? Quem eu liguei? Naquele quarto lá, duro, sem dinheiro, fudido, sem nada pra carbar. Mas eu fui lá realizar o meu sonho, honrar o meu nome e o seu nome. Porque eu falei um dia, eu falei, se chegar lá, você vai estar lá. Se não for em pessoa, vai ser no espírito. E quando eu tava antes de subir, eu te liguei. Falei aqui, ó. E eu falei o quê? Eu falei no plural. Chegamos. Chegamos. Eu não falei eu cheguei. Eu falei chegamos. Então isso, pra mim, é lição que eu dou pra esses moleques hoje. Porque se eles crescerem sem isso, eles não vão nem saber criar um filho, porque não tem honra. Porque pra passar honra, tem que ter honra. Isso a gente aprendeu lá. Lá atrás. Lá na nossa base. Né? Lá no Carandiru nosso lá, entendeu? Que infelizmente, não tem como viver isso hoje. Porque de repente, se eu fizer metade do que eu passei, eles não aguentam. Desculpa, mas não aguentam. Porque foi foda. Era uma outra época, mas eu também não posso condenar por isso. Porque é uma outra época. É uma outra geração. É uma outra criação. A dor deles não é a dor minha. De repente, a dor deles de hoje é a minha solução do passado. Entendeu? Exatamente isso. Então é saber entender, saber interpretar e servir. Servir. Essa é a minha função hoje, é servir a galera. Tentar fazer que eles absorvam pelo menos um pouco. Pra poder ir, ó. Porque, da mesma maneira que você me falou depois de anos, eu já falo agora. A gente não sabe o dia de amanhã, vocês podem escolher o treinador, pô. Mas que saia daqui aprendendo o que é ser um atleta. O que é honrar o outro. O que é honrar o cara que tá embaixo do supino e tá ajudando. O cara que tá no agachado junto, igual tu me ajudou no agacho. Tu segurou a barra quando eu caí com 200 e poucos quilos. Tu travou a barra aqui, pula! Lembra disso? Eles não estavam lá. Eles não viram isso. 50 quilos no rosca-bife de cada lado. Eles não estavam lá. Só eu e tu na academia e gritaria. Bora, porra, bora, caralho. Entendeu? Então são momentos que, infelizmente, ninguém vai ver. Mas tá aqui, ó. Só quem vive sabe. E quem viveu sabe.
Então, acho que o nosso maior prêmio é ter vivido isso. E o nosso maior prêmio é passar isso, hoje. É isso que eu tento fazer. Porque daqui a pouco, isso aqui vai ficar, né? Como a radar. Vai ficar como a radar. Porra, radar, radar, mas não é aquela radar. Não é aquela. Ah, eu tenho na radar. Não, mas tu não tem nome na radar. Que era aqui, ó. Só mamute. Porra, meu irmão. Academia fedendo a suor. Peso, ó, que lotado, todo mundo gritando, esbarrando no outro. Vai ser um presídio. E nem era aqui, né? Era lá na outra. Né? Na ladeira. Na ladeira, lá em cima. Então, por mais que queira trazer, não dá. Não dá. É outra coisa. É igual tu chegar no Carandiru hoje e falar, porra, aqui enterrou, matou. Não, mas aqui agora é um museu. É. Aquilo lá, quem viveu, foi quem morou aqui dentro. A Corpus 3, quem fez foi a gente. Não existe outra. Aquela radar, não existe mais. Ela tá aqui. Tá dentro da gente. Mas tá dentro da gente. Tá dentro de cada peso desse aqui, ó, cada ferro. Eu tenho uma história em cada aparelho desse aqui. Com o Mister aqui, Eu só queria que ele sentisse isso. Ele tá. Só isso. Ele tá vendo. Mais nada. Porque não é o corpo. Não. É o sentimento. É diferente. É muito diferente. Vai além do centímetro do dedo. Ah, foda-se. Quero saber o que tá aqui dentro, pô. Eu não levanto peso com o corpo, não. Eu levanto peso com a alma. É diferente. Eu já lutei essa merda aqui 1 milhão de vezes. Isso aqui. Isso aí. Entendeu? Então, tipo, é só, mano, hoje é só devolver, fazer, entendeu? E deixar o legado. Queria ouvir o Rony falando. A melhor coisa que eu fiz foi filmar meus treinos, porque hoje eu tenho um garoto de 8, 7 anos de idade, 6 anos de idade, sabendo quem fui eu. É. Foi a melhor coisa que ele fez. Ele falou lá comigo. Quem começou a filmar foi você, né? E eu lembro que eu fiz isso aqui no Rio de Janeiro e fui criticado há 15 anos atrás, 20 anos atrás. Eu fui o primeiro a entrar com a câmera fotográfica aqui dentro. E o nego me zoou. O nego falou mal de mim. Debochou. Me humilhou. Hoje em dia tava aí. Ainda tem que aturar que tem gente falando que criou isso na internet. Criou o caralho, porra. Criou. Criou na terra deles lá, na terra do nunca. Na Matrix. Mas isso aqui já tava rolando há muito tempo. Há muito tempo. Pra que isso? Quer o que com isso? Fazer o que com isso? Palhaçada, quem é você pra se filmar? Quem é você? Quem vai querer te ver? Você? Pô, tá louco? Quem? 1 milhão de pessoas. Quem hoje não termina um treino e tira foto e bota no Instagram? Tá pago. Há 20 anos atrás eu fiz isso. Só que eu não tinha lugar pra postar. Eu botava no computador e ficava olhando em casa, assim. Caralho. Nosso primeiro vídeo lá, Pergos, lá. A Pergos. 60 quilos. Quantos anos tem isso, Lu? Primeiro DVD do Brasil. Primeiro DVD do Brasil, quem foi? Jorlan Vieira. Eu fiz. 2008. Oito! Primeiro vídeo no YouTube. Quem fez isso? Pode botar, tá lá, tá lá. Eu e esse cara aqui, ó. Filma aqui. Bora, Lu. Tapa nas costas. Bora, pô. Au. Hoje é mole, pô. Eu quero ver fazer sem ninguém acreditar, sem ninguém ter feito. Aí você criou alguma coisa. Fora isso, você só tá replicando o que já foi feito. Só isso. Não vem cantar de, não. Já existe, já fizeram, legal, bacana, mas... Não tá inventando a roda, não. Isso aí já foi feito há muito tempo. Há muito tempo. Né? Então, que nem eu lembro quando comecei a fazer coreografia, entretenimento. Hora do show, lembra disso? Lá de baixo, Lu. É hora do show, hein? Pau! Cadê? O show acabou. O show acabou. Quem viu, viu. Quem não viu...
Fazer o quê? Só quem teve lá. Quem vai replicar isso? Então, é isso, mano. É só botando pra fora, aproveitando que a gente tá aqui. É o desabafo de um homem de 41 anos. É o desabafo. Mas nada de mentira. Tudo aí que você falou é verdade. Você eu acho que disso. Muitos se incomodam porque sabem que é verdade. É verdade. Não tem como apagar a verdade do passado. Não tem como. Não existe. Porque, na verdade, muitos queriam ter feito isso antes pra contar essa história. Mas quem fez foi eu. Foi a gente. Quem vier agora vem na carona. É isso. É só isso. Mas tomara que com hoje, agora eu vou falar pra você, possa aprender também com tudo isso, como eu venho aprendendo, com a nova geração também, né, de usar a mídia a nosso favor. Porque uma coisa que a gente tem, que a mídia vai sentir falta uma hora ou outra, como sentiu falta quando me chamaram, que é verdade. Chega um momento que o jogo fica muito monótono e fica muito... Tá. Fica muito... Ah, eu já sei o que vai acontecer. Esse personagem é esse, esse é esse, esse é esse. Mas quem é de verdade aqui? Quem é o cara que sangra, que chora? Não é chorar por chorar, mas que sente. Que transcende. Quem é esse cara? Quem vai ser esse cara? Porque hoje, bota a câmera, todo mundo é o personagem. É o jeito de falar, é o quê, o tal. Não, o formal, é o gíria. É o... Muitos nem são assim. Mas é o público. Entendeu? Só que tem hora que você vai ter que se reinventar. Porque não dá pra falar a mesma linguagem o tempo todo, a não ser que seja o quê? Verdade. Isso eu vi até um vídeo velho do Cali Mansell falando, um negão muito louco. Eu nem sigo mais. Porque ele mudou a chave dele. Ele era do bodybuilder, louco, agora ele é vegano. Então eu falei, eu não quero seguir mais. Por mais que seja aquele cara que eu curti, não é mais aquele cara. Então direito, eu não quero mais, não sigo, não vejo nada. Mas segue. Mas o que ele falou é certo. Quer saber a receita do sucesso? Seja você. Não copia ninguém. Seja você. Porque você só vai vender você e fazer a pessoa reconhecer quem é você se você for você, pô. Senão você vai vender uma outra pessoa. Porque eu sempre pensei nisso. Eu sou o reflexo do Lu, mas eu não sou o Lu. Não tem como. Eu sou o Jorlan, ninguém é o Jorlan. Jorlan sou eu. Igual você. Entendeu? Tanto que eu falei lá hoje, né? Quando eu te conheci a primeira vez. Shortinho, pá, bandana, óculos. Por mais que eu quisesse, não é eu, não era eu. Ele é o Lu, cara. Olha lá, ele lá, mistura do Flex William com o Shao Rei lá, chegando na academia. Entendeu? Que é hoje. É difícil de você, né? Achar isso. Eu sei que você conhece esse barulho. É muito mais do que um treino, porque aqui tá rolando um negócio que vai além. A energia aqui tá foda. Ok? I take you to the candy shop. I let you in. Produzido por
Peak Performance. Aí você tá demonstrando a essência. Hey, yo, Dave Mac. Yeah, you know we had to go and do a remix. It just wouldn't be right, baby. B2K, flip it. Just got the Bentley and it's parked in my garage. A 2 o'clock appointment for my massage. And everywhere they go, they know just who we are. Yeah. Here they go with some ghetto superstars. The ladies go back and the ones on my feet. So don't watch your step, I'm trying to keep them clean. All of my honeys go from black to Japanese. But yeah, there still is just this one thing that I need. I need a girlfriend. I need a girlfriend. I need a girlfriend. You gon' ride or not? I need a girlfriend. I need a girlfriend. You gon' ride or not? Friend, I need a girlfriend. Let's ride. I need a girlfriend. I know y'all out there in y'all cars and jeeps. But what I'm gonna try to do for me. Jorlan Vieira, um cara que eu conheci e acompanho desde que ele foi preso como personal trainer na Ilha do Governador. Um cara que eu carrego no meu coração, Mauricião. No meu coração. Bora mesmo, Renato. E um cara que eu trouxe pra trabalhar junto comigo. É verdade. Jorlan, eu amo você, cara. Você é o maior atleta do Brasil. Foda-se o Ramon e o Correia. É você, cara. Eu te amo.